Fala, Vaquirama! Sejam todos muito bem-vindos em nosso canal. O vaqueiro Nego Edson, Emerson Vicente e Vinícius Bento, eles racharam aí o título de campeão aí no Parque André Vaqueiro, a categoria profissional, vaquejada aí de Exu, né? Eles racharam aí o título de campeão, deram cinco rodadas e nas cinco só ficou os três, né? Nego Edson, Emerson Vicente e Vinícius Bento voltaram para a sexta rodada, nenhum botou e racharam aí o prêmio, R$ 1.000 e uma moto. E foi uma grande disputa, seis rodadas eles deram, né? Essa grande disputa. O Nego Edson que estava aí montando o Brigadeiro Sus, o vaqueiro Emerson Vicente, que montou aí a égua Cora Brian Santana, e Vinícius Bento, que também deu um show aí no cavalo Pequenino. Eles deram um show, né, nessa grande disputa e racharam o título de campeão nessa grande vaquejada de Exu. Ficaram aí só os bons na grande disputa, né? Tinha vários outros vaqueiros que também deram um show na grande disputa. E esses foram os grandes campeões que racharam o título de campeão.